Olha isso aqui. Mano, que bizarro. Eita, a luta aqui do Dipsy versus a Spider-Pool, mano. Que bizarro demais. Deixa eu tentar virar. E aí, galera? Passando aqui no início do vídeo para convidar vocês a conhecerem também o meu segundo canal. Lá eu faço um conteúdo relacionado a jogos novos, gameplays, tudo relacionado ao mundo dos jogos. Conheçam também o meu segundo canal. O link está na descrição desse vídeo. Fala galera, beleza? Big na área com mais um vídeo aqui no canal. E galera, seguinte, estamos aqui novamente com Slay the Thumbs Project Rebirth para o nosso último vídeo. Mas esse é um game que sempre vai voltar a aparecer aqui no canal, porque é um jogo que está em total atualizações. Vira e mexe, sempre há alguma coisa nova e ele vai voltar aqui no canal quando tiver alguma atualização, beleza? Galera, seguinte, pra quem conhece, essa daqui não é Slay the Thumbs 3, mas é uma sala muito famosa aí pelos devs. Alguns de vocês já devem ter ouvido falar na Sala Azul. A Sala Azul é uma sala que ela é uma sala dos desenvolvedores, que eles fazem em suas configurações. Faz alguns testes também de monstros. E essa sala tá dentro desse jogo do Project Rebirth. Cara, eu tinha um negócio aqui pra mostrar pra vocês que tava aqui no meio, que ele só tinha um ângulo que conseguiria ver, que era um easter egg. Ali, achei. Olha só, se eu vim pra cá, ele fica invisível. Tá invisível. Olha só que da hora. Mas se eu vim girando, aparece um bonequinho do dev. De alguém que desenvolveu o jogo. Isso é muito fofo, cara. Eu acho muito da hora isso aí. Galera, continuando aqui. Essa sala existe no Slay the Thumbs 3, mas só quem sabe colocar, só quem consegue colocar são os desenvolvedores, programadores e por aí vai. Nela você consegue estar... Eles usam mais para testar os poderes, os novos monstros. E é bem da hora estar vendo essa sala aqui dentro desse jogo. Existe uma sala bem parecida em que a gente também vai jogar nela ainda, mas já já. Vou mostrar um pouco daqui, ver um pouco desses monstros que estão aqui, cara. Deixa eu ver se eles já tem, eles vêm até... Nossa, esse aqui tem um colar, cara. Olha que bizarro, mano. Tá. Tem ainda modo coleta, né, também. Agora que eu tô prestando atenção. Modo coleta aqui. Tem todos os monstros que estão aqui são monstros que a gente viu durante as nossas gameplays. Ou então alguns que não, a gente não viu porque... não. Ei! Caraca! Muito rápido. Vou morrer. Ai, meu Deus. Cara, eu não posso fazer nada. Eu vou morrer. Tô andando de ré, cara. De ré aqui, ó. Ré no kibe. Mano, que bizarro, velho. Deixa eu dar a volta. Deixa eu sair, mano. Que deselegante. Cara, eu não posso fazer mais nada. Ele tá aqui. Morri. Eu sabia. Sabia que ia morrer. Ah, já começou desse jeito, né? Ah, esse jogo, ele podendo dar um restart, cara, pra gente poder voltar da onde parou. E ele não tem menu. É uma dica pros devs. Não é uma dica, cara, mas poder facilitar a nossa vida, tendo também a opção pra gente apertar ESC pra poder voltar pra esse menu sem precisar morrer. Mas enfim, muitas vezes, às vezes eu quero pular da sala e não posso, eu tenho que dar Alt F4. Vamos agora na última fase, porque essa daqui, sem querer, foi a primeira fase que eu coloquei no primeiro vídeo. E é isso aqui, cara. Olha só esse lugar, mano. Tem um dev gigante olhando pra gente. Tem 4 fotos dos devs. E aqui tem todos os monstros que a gente encontrou dentro dessa fangame. E é muito bizarro. Lá, olha quem é que vem correndo ali, velho. Isso aqui é muito insano, mano. Eu adorei essa sala, cara. Achei muito da hora. E aqui a gente vai ter a oportunidade de ver alguns monstros que eu não consegui encontrar ele durante a série. Andando, agora que eu tô prestando atenção. Ó, e que nem o Shadow Tub. O Shadow Tub eu não consegui encontrar de forma alguma, mano. E eu já tô vendo outra, que é a enfermeira. Shadow Tub tá... Eu não queria chamar atenção. Eu queria chegar de buenas ali, ó. Tem um ali, eu acho que é a enfermeira, que ela tá de branco. Vou tentar chegar sem chamar atenção. Não tenho certeza. Olha, ali é o mais creepy que tem. Esse gigante, cara, parece um personagem de Attack on Titan. Foi o que deixaram nos comentários. E pessoal, deixa nos comentários aí o que vocês gostariam de ver de Slay the Thumbs aqui no canal. Esses vídeos são feitos para a galera que gosta de Slay the Thumbs, que até hoje tá aí no canal apoiando Slay the Thumbs. Cara, eu não tô lembrado dessa Spider-Pool verde, cara, que bizarra, parece uma... Parece uma Spider-Pool com mistura de grilo com aquela parte da... Se eu chegar muito perto, galera, eles começam a correr atrás de mim. E a brincadeira acaba. Esse Teletubbie branco aqui também, ó. Que bizarro, mano. A musiquinha que tá tocando eu gosto. Gosto dessa musiquinha. Olha só isso aqui, mano.
creepy. Olha, eu não posso deixar chegar perto de mim, cara. Se ativar a perseguição, aí já era, né? Então, mais uma vez, aquela função de morrer e voltar deveria estar mais fácil. Olha só, vocês perceberam que a Paul, na fase 3, está lá na frente e tinha esse aqui. Exclusivo desse jogo. Eu acho que é exclusivo desse game. Cadê a enfermeira? A enfermeira, ela tá ali, ó. Vocês conseguem ver, né? Ela de branco. E tem o cara também. Vou chamar de médico, tá? É um Slade Tubbs também de branco aqui que tá com essas... Bem creepy também. Olha isso. Eu vou tentar chegar perto. Olha isso. Olha aí que bizarro, mano. Ai, caramba, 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 caramba. Pronto, agora completou. Vamos dar um olé aqui. Vou tentar trazer o máximo de monstros correndo atrás de mim. Eu não posso olhar pra trás, tá? Se olhar pra trás, perdeu, já era, meu irmão. Vai todo mundo aí correndo atrás de mim agora. Se eles tiverem poderes, aí quebrou a brincadeira, né? Estamos tentando juntar uma galera. Se pior que eu tenho que correr em linha reta, porque se eu ficar correndo para os lados... Vamos chegar aqui perto do bicho. A enfermeira não me viu, velho. Não me deu um real de atenção. Esses aqui são mais pradão, New Board aí, normal. Feio pra caramba, né? Bakurin ativou o modo Bakurin aí, correndo atrás da gente. E aí, meu chapa, beleza? E depois reclamaram que o som do jogo tava baixo, né? Tô quase estourando os tímpanos. Tem um ali, velho, que tá perto. Tem um com fogo na cabeça, mano. É muito bizarro, velho. Eu acho que isso é muito da hora. E a galera correndo atrás da gente. Nossa, olha só isso aí, mano. Que é isso? É o Bozo! É o Bozo! Ah, mano, que da hora, velho. Tem um cowboy aí, ó. Run Cowboy. E aí, tão gritando aqui atrás que não para. Não empurre, não. Não empurre, não. Vamos brincando. A galera tá muito doida. Cara, que creepy demais. Tem uns zumbis. Levitando zumbi. Tem uns militares aqui, ó. Aí, faltando um pedaço do braço, mano. Olha o outro ali no chão, se rastejando, mano. É o Tic Tac. Tic Tac bravíssimo. Aerotub. Não é o Aerotub, mas é parecido. Cara, que ameba. Tem uma ameba aqui, uma amoeba aí. Olha o biscoitão lá. A galera falava que o biscoito é uma referência a uns biscoitos que os Teletubbies comem, umas paradas assim do tipo. Olha o carinha, o Teletubbie que tem um machado. Mano, tá geral correndo atrás da gente. Se eu olhar pra trás, eu não posso olhar pra trás. Porque eles estão colados aqui em mim. E eu tô falando muito porque o som do jogo tá muito alto. E quando eu consigo, quando eu falo, minha voz fica mais alta do que a do jogo. Porque senão, ó... Fica muito alto o som do jogo, cara. Olha isso aqui. Mano, que bizarro. Eita, a luta aqui do Dips versus a Spider-Pole, mano. Que bizarro demais. Deixa eu tentar virar. Eita. Eita. Meu Deus. Que creepy. Que creepy. Ai, caraca, velho. Ah, mano, que é isso? Ah, não, jogo. Ah, não, bugou aqui. É muito legal isso aqui, cara. Muito da hora demais, cara. Gostei demais. Slade Tubbs Project Rebuff. Aí. Espero demais que vocês tenham curtido essa série de Slade Tubbs aqui no canal. Sempre que tiver atualizações desse jogo, eu irei trazer. Eu já tô sabendo de outra fangame de Slade Tubbs que também trouxe atualizações. Eu vou começar a postar vídeo sobre ela ainda essa semana. E galera, lembrando que voltarei a postar os desafios. Varei os desafios de vocês, serão vários desafios dentro de um vídeo. Vou tentar um projeto novo de desafios dos inscritos. Provavelmente o nome dos vídeos será Desafio dos Inscritos 1, 2, 3, alguma coisa do tipo, tá bom? Para ficar mais prático para a gente estar desenrolando e aparecer mais desafios de vocês que acompanham aqui os vídeos. Antes de tudo, pessoal, antes da gente finalizar, deixa aquele likezão, aquele comentário bacana. Quem sabe você ganha um coraçãozinho com um comentário bacana. Bom, vou fechando o vídeo por aqui. Muito obrigado a todo mundo que assistiu. Abraço no seu coração. É nóis. Tamo junto. Valeu. Falou.